Seja bem-vindo ao EGI, iGenetics Institute, ou Instituto de Genética Ocular. Então, aqui no EGI, nós atendemos pacientes que possuem doenças de ordem oftalmológica complexa. O que seriam essas doenças complexas? Então, doenças com diagnóstico menos comum, especialmente doenças de ordem genética, mas não exclusivamente doenças genéticas. Nós vemos também doenças imunológicas, doenças autoimunes, doenças autoinflamatórias, doenças imunogenéticas. Então, doenças de ordem complexa que precisam de uma anamnese mais longa, de uma anamnese mais detalhada, e por isso nós focamos e damos uma importância primordial, em primeiro lugar, para uma anamnese longa, detalhada, em que o paciente terá o tempo necessário para expor tudo aquilo que ele precisa expor, e desta forma nós poderemos levar em consideração tudo aquilo que é importante para começarmos o processo diagnóstico daquilo que é uma doença rara, daquilo que é uma doença complexa, de difícil diagnóstico, em que muitas vezes o paciente já peregrinou, o paciente já passou ali por diversos especialistas, e como não é o dia a dia de todo mundo, muitas vezes acaba passando despercebido, o que é normal. Então, nós cobrimos esta parte da oftalmologia, e dando uma ênfase grande para essa anamnese mais demorada, mais detalhada. Em seguida, pode ou não haver necessidade de realizarmos exames complementares para ou para auxílio diagnóstico, ou mais do que isso, mais comumente, para acompanhamento da evolução da doença, seja numa estabilidade de doença, numa melhora ou numa piora. Então, exames complementares que nós oferecemos aqui no EGI, existem vários exames que são comuns à oftalmologia geral, porém, nós oferecemos uma série de testes que são mais requeridos em pacientes com essas doenças complexas. Então, a saber, que exames seriam estes? Um exame de autofluorescência retiniana, bastante importante para as distrofias de retina, medida de esterese corneana, interessante para as distrofias da córnea, medida de um campo visual cinético de Goldman, computadorizado, semiautomático, também importante para as distrofias de retina, um teste denominado videonistagmografia, importante para análise de nistagmo, presente em várias doenças com baixa visual, especialmente aquelas que têm nistagmo. Além disso, outros testes como adaptometria ao escuro, de tal maneira que dessa forma conseguimos medir a visão noturna do paciente, quantificar, atribuir um número à visão noturna. Então, diversas doenças da retina cursam com cegueira noturna, que eu prefiro chamar de nictalopia, que é o termo técnico, né? Cegueira não é o termo exato para traduzir a nictalopia. Outros testes importantes também que nós fazemos seria uma análise computadorizada da visão de cores, em vez de apenas uma análise qualitativa no teste de cores habitual, chamado de teste de Ishihara, ou também no teste D15. Então, nós fazemos a anomaloscopia, que é este teste computadorizado, atribuindo números também à visão de cores. E um outro teste interessante que nós fazemos também é análise da acuidade visual de pacientes pré-verbais, ou até de pacientes que verbalizam, porém, pacientes que nós não, em que nós não podemos ter certeza daquilo que eles estão dizendo. Por exemplo, um paciente que tem Alzheimer, nós queremos saber como está a acuidade visual dele. E então existe uma maneira de se extrair essa acuidade visual sem que o paciente tenha que me dizer o que ele está vendo. Isso é feito através de um teste chamado teste de Teller, porém nós fazemos em um ambiente controlado. E nós temos também aqui uma gaiola de Faraday, é um termo bastante conhecido de quem faz engenharia. Então, na realidade, é uma sala específica preparada para testes eletrofisiológicos, de tal maneira que nós conseguimos extrair resultados de exames eletrofisiológicos sem interferência elétrica do meio externo. Então, realizando eletroretinografias,
multifocais, eletroretinografias de campo total, eletrooculografias e também um outro exame importante que nós fazemos chamado de pupilografia, em que nós analisamos a dinâmica do movimento pupilar, importante para as doenças neurooftalmológicas complexas e também doenças diretamente afetando a musculatura iriana, né, ou doenças também afetando a retina. Então, estes seriam exames complementares oferecidos pelo EGI. E além disso, nós fazemos também testes genéticos em parcerias com alguns laboratórios americanos, especialmente um laboratório chamado Fulgent Genetics, a nossa mais nova parceria na Califórnia. Então, dessa forma, nós trazemos ao paciente EGI um atendimento completo, voltado para o atendimento destas doenças genéticas afetando a visão. Ok? Então, muito obrigado.